gente, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o João Fez. Já deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Produção, só da vinheta. E hoje eu trouxe um vídeo de sequinhos, então vamos ver? Hoje vamos fazer a receita de sequilho. Agora vocês colocam 2 xícaras de amido de milho, meia xícara de açúcar. Agora um ovo. Agora 3 colheres de manteiga. Agora mexe para a massa ficar consistente. Agora eu vou mexer. Será que a minha massa vai ficar boa? Agora tem que pegar a manteiga e espalhar na folha. Não tem papel. Agora a gente vai colocar um pouquinho de farinha na folha. Continua na minha forma untada. Agora vamos fazer a bolinha. Pega com a colher. E depois que faz a bolinha, põe aonde? Aonde põe depois que fizer a bolinha? Hã? Não lembro. Na forma. Coloquei na forma. Olha como ficou meu sequilho. Agora coloca no forno. Gente, olha como ficou meu sequilho. Sequilhos. Delicioso. Tchau. Vocês tenham gostado e deixe seu like, se inscreve no canal e ative o sininho. Tchau!